mais bonito pra tu aqui. Tudo é feio. Não, agora eu tô tranquila. Não, então, é? Se agora eu tô tranquila. Vou fazer igual tá. Se pé é o mais bonito, todos os outros são feios. Quer dizer, pra tu, todos os homens aqui são destruídos. Não, todos os homens, além... São fracos de feição. Não, não fazem tanto meu tipo. Quanto... Mas não é fazer tipo. É não, nem tenho tipo, pra ser bem sincero. Então, vai esperar. Acabou. Vini. Ó, gostei. E Thiago. Pronto. No, não, Vici, tu jogou nos LGBT, tu tá pipocando. Não, você tá pipocando. Não vou bater nessa mão. Você jogou pra leite. Você usou a conta. Cuidado, deve ter chulé. A gente tem café com leite. Não.